Olá pessoal, muito bom dia a todos e a todas. Estamos aqui no último dia, né, do nosso Congresso Brasileiro de Informática na Educação. Meu nome é Bruno Penteado, né, vou ser o chair dessa sessão número 22, trilha 4, né, de Sistemas Inteligentes e Adaptativos. E nessa sessão a gente tem cinco artigos, muito interessantes, né, muito diferentes entre si. Quem está assistindo aí vai ter a oportunidade de ver muitas técnicas, muitos problemas diferentes sendo tratados aqui. E espero que todo mundo possa aproveitar bem, tragam perguntas para os nossos participantes também. E a dinâmica vai ser a mesma das outras sessões do SBI aqui. Vão ser apresentado, né, o vídeo de três artigos primeiro. Depois vamos ter, acho que 10 minutos de perguntas, né, sobre esses três artigos. Em seguida, a gente vai ter outros dois artigos aqui, vão ser cinco só, e para uma nova rodada de perguntas, beleza? Então, nessa primeira rodada aqui, a gente vai começar com Osmar de Oliveira, com o artigo Investigando Coerência em Postagem de um Fórum de Dúvidas em um AVA, né, com o BERT. Em seguida, a gente vai ter o Leandro Massetti com o artigo Automatic Generation of Learning Objects Using Text Summarizer Based on Deep Learning Models. E depois a gente vai ter a Juliana Santos com o artigo Um modelo para análise do impacto da retenção e evasão no ensino superior utilizando cadeias de Markov absorventes. Então, vamos lá com os vídeos. Vou apresentar o artigo intitulado Investigando a Coerência em Postagens de um Fórum de Dúvidas em Ambiente Virtual de Aprendizagem com BERT. Os autores são Osmar de Oliveira Braz Júnior, que aqui apresenta, e o meu orientador, professor doutor Renato Fileto, do Programa de Pós-Graduação em Ciência da Computação da Universidade Federal de Santa Catarina. A apresentação está dividida em seis partes: a introdução, fundamentos, a proposta, os detalhes dos experimentos, resultados de discussão e, por fim, conclusões e trabalhos futuros. O tema principal é a coerência, né? E a incoerência é um importante traço de qualidade do discurso contido em um texto. A coerência torna discursos diferentes de um mero conjunto aleatório de sentenças. A análise da coerência, né, pode auxiliar tarefas de processamento de linguagem natural, né, como summarização, avaliação de atividade discursiva, conversação, question-answer e sistemas de tutor inteligente. Na EAD, os alunos fazem perguntas através de fórum de dúvidas em ambientes virtuais de aprendizagem. Como os alunos, né, fazem seus horários de estudo, é impossível ter professores 24 por 7 para atendê-los a todo momento. Então, nosso objetivo, né, nosso objetivo do nosso trabalho é comparar diferenças de desempenho de coerência em texto de noticiário e de um fórum de dúvidas, né, de um ambiente virtual de aprendizagem utilizando o modelo contextualizado da linguagem BERT. Primeiro fundamento relevante são os embeddings de texto. Embeddings são representações vetoriais, né, que capturam propriedades semânticas do texto. Esses embeddings podem ser contextualizados ou não. Embeddings clássicos, como o Word2Vec e Glove, são estáticos e não contextualizados, né, e geram uma mesma representação vetorial, o embedding, né, para um mesmo lexo, independente do contexto textual da ocorrência. Novos embeddings contextualizados, né, consideram o contexto em que aparece e, consequentemente, geram diferentes representações, né, para uma palavra. Esses embeddings contextualizados são gerados por modelos contextualizados, como o BERT, né, que gera embeddings de tokens para palavras, né, ou subpalavras, utilizando o algoritmo WordPerfect. O OMCL utilizado no nosso trabalho foi o BERT, né, que é uma rede neural profunda, né, com processamento bidirecional que alcança desempenho de ponta em diversas tarefas, né, de processamento de linguagem natural. É formada por dois módulos, né, o pré-treino e o ajuste fino. E o módulo de pré-treino, né, pode sofrer ajustes, né, pelo módulo de ajuste fino para criar novos modelos que atendam tarefas específicas. Utilizamos o BERT tanto para treinado, né, como o ajuste fino para gerar os embeddings contextualizados das palavras de um documento e investigar a coerência se o nosso modelo distingue discursos coerentes de incoerentes. Para a base lá e Lapata, né, a coerência pode ser analisada sob duas perspectivas, a global e a local. E esta análise utiliza, né, abordagens generativas, né, ou discriminativas para avaliar a coerência. Utilizamos a abordagem
discriminativa, com o objetivo, né, de distinguir documentos originais, com pelo menos 4 sentenças, de 20 permissões, 20 versões com sentenças aleatoriamente permutadas. Para avaliar a coerência ou incoerência das sentenças, utilizamos também a equação adaptada de Foltz, né? Esta equação avalia a incoerência pela média das medidas de distância euclidiana de Manhattan, né? E a coerência pela medida, né, de similaridade do cosseno, considerando os embeds das sentenças adjacentes SI e SI mais 1. A representação contextualizada dos embeds, né, de sentenças possui geram diferentes representações vetoriais, né, em relação à posição que aparece em documento. Para consolidar, né, uma representação padrão, né, da sentença, utilizamos as estratégias de pooling max e min propostas por Heim. Nossa proposta, então, né, é um classificador binário, né, e um medidor de coerência e incoerência usando o BERT. Ele inicia pela segmentação de N documentos originais, né, e suas sentenças, né, utilizando a ferramenta Space. A seleção dos documentos com até 512 é necessário porque existe uma limitação de entrada para o BERT. Para cada documento original, são gerados 20 permutações aleatórias distintas, né, de suas sentenças, né, do documento original, cada qual supostamente menos coerente que o respectivo documento original. Esses documentos são utilizados para treinar e avaliar classificadores e mensuradores de coerência e, posteriormente, realizar a sua análise. Nossos experimentos foram desenvolvidos utilizando a linguagem Python e as ferramentas RankFace, né, e Space. Utilizamos variações do BERT somente no tipo case, considerando caracteres maiúsculos e minúsculos e modelos já pré-treinados, né, em português. No caso, o BERT Imbau, no tamanho base e large, e o BERT Multilingual, no tamanho base. Executamos todos os experimentos no Google Colaboratório. Os experimentos, né, usam duas coleções de dados, CST News Público, né, com 249 documentos originais, e o Online Duke privado com 561 documentos originais. O desempenho, né, foi avaliado pela média da acurácia, né, da validação cruzada com 10 folds. E o mensurador foi avaliado, né, comparando as medidas do documento original e permutado. Nosso classificador, né, ele foi treinado e foi feito o ajuste fino, né, e foi realizado 45 experimentos, né, para encontrar os hiperparâmetros ideais, né? Nós utilizamos de 1 a vezes 10 a menos 5 até 5 vezes 10 a menos 5 como taxa de aprendizagem, além de épocas 2, 2, 3 e 4 épocas. Para as medidas de incoerência, usamos duas estratégias de pooling, min e max, e três alternativas para selecionar palavras relevantes da sentença: all, clean e null. E, claro, as três variações do BERT, né, que resultou em 18 experimentos. Os resultados dos nossos experimentos mostram que todas as variações do classificador com o BERT superam, né, o nosso baseline, né, e com 97,55% da acurácia média, né, para o CST News e 99,2% de acurácia média para o Online Duke. Aqui vemos a matriz de confusão dos classificadores em cada um dos conjuntos de dados, né, e que o desempenho do Online Duke, né, foi superior. Aqui, os melhores resultados do nosso medidor de incoerência com os percentuais de pares, documentos originais e permutados, né, onde a medida de incoerência, né, utilizando a distância euclidiana, C-Euc, né, e o Bertimbau base, né, alcançou os melhores percentuais para cada um dos conjuntos de dados. Aqui, uma outra análise, onde vemos 10 documentos originais, né, selecionados aleatoriamente, e do CST News e do Online Duke, né, e as 20 permutações aleatórias, né, da sentença de cada documento original, calculada com cada uma das três variações do BERT. Observa-se que a incoerência C-Euc, né, que foi utilizada aqui, oscila para as permutações, né, e que as versões permutadas, né, tendem a ter C-Euc, maior do que os documentos originais, correspondentes para cada uma das três versões. Como conclusão, temos que o nosso classificador de coerência baseado no BERT, que tiveram acurácia melhor para os textos do Online Duke do que o CST News, talvez porque os sumários, né, do CST News foram produzidos por uma redação profissional. As medidas de incoerência com distâncias euclidianas e Manhattan foram superiores para o texto do Online Duke.
e que as medidas de coerência utilizando a similaridade do cosseno foi um pouco mais discriminativa para os textos do CST News, embora com menor diferença absoluta. As contribuições desse artigo são novos classificadores de coerência textual em língua portuguesa, baseado nas três variações do BERT, a investigação do desempenho das variações do BERT, né, e alternativas para consolidar os embeddings, né, contextualizados das palavras de cada sentença, além da análise comparativa dos resultados dos classificadores e de distribuições de medidas. Como trabalhos futuros, pretendemos analisar a influência de características sintáticas dos textos na classificação e mensuração de coerência, avaliar o desempenho da proposta frente a permutações de unidades textuais menores, né, que sentenças tais como suas orações, e aplicar os recentes embeddings de caracteres, né, na análise de coerência. Aqui as referências, né, obrigado pela atenção de todos, e aqui os nossos contatos. Bom dia, meu nome é Leandro Massetti e eu vou apresentar o artigo Automatic Generation of Learning Objects Using Text Summarizer Based on Deep Learning Models. Os autores são eu, Leandro Massetti, Antônio Busson, Carlos de Sales, Gabriel dos Santos e Sérgio Coxa. Existem várias formas de disseminar o conhecimento na educação. As formas tradicionais, através de tutores em sala de aula, como também utilizando recursos digitais, como texto, vídeo e outros softwares educacionais, como jogos sérios. Esses recursos digitais de tecnologia são denominados Learning Objects, ou objetos de aprendizagem. Porém, a criação desses objetos de aprendizagem é oneroso em tempo e esforço e requer sempre um profissional para a criação deles. Porém, com o advento da tecnologia, com o advento da inteligência artificial, o uso de modelos sintetizadores de texto se mostraram como uma solução viável. Na literatura, temos trabalhos sobre a questão de geração de questionários, geração de respostas automáticas para perguntas e geração até de problemas de matemática. Diferente desses trabalhos, o nosso pretende criar um conteúdo educacional estruturado utilizando sumarizadores de textos. Assim, o objetivo do trabalho é utilizar sumarizadores de texto baseados em modelos de Deep Learning como uma solução para a geração automática de objetos de aprendizagem. Assim, com esse objetivo, temos que verificar a viabilidade de usar sumarizadores para a geração de objetos de aprendizagem. O nosso objetivo é gerar resumos de textos provenientes da Wikipedia. Porém, existem alguns fatores limitantes. Com isso, nós criamos um algoritmo com várias etapas para passar por cima desses fatores. A primeira etapa é buscar, através de uma API, um conteúdo educacional da página Wikipedia sobre determinado tema em português. Essa parte vai ser feita automaticamente, onde, utilizando essa API, ele vai buscar esse texto para, em seguida, a gente fazer uma limpeza do conteúdo, mantendo apenas a parte textual. Essa limpeza é necessária para remover figuras, remover referências e estruturar o texto, retirando os tópicos e passando para um texto apenas amplo, para, enfim, a gente passar para essa etapa de estruturação, onde a gente vai particionar o mesmo em vários textos pequenos de, no máximo, 1.100 caracteres. Essa etapa de estruturação se faz para manter o texto em partes menores e fazer o resumo dessas partes menores, porque se a gente fizer o resumo do texto inteiro, algumas partes são importantes e podem acabar se perdendo. Com isso, cada partição ela é traduzida automaticamente para a língua inglesa, pois os sumarizadores só conseguem trabalhar com a língua inglesa e gera um modelo e resume cada partição desses textos em um texto menor. Por último, nós pegamos essa partição, traduzimos de volta para a língua inglesa e unimos em um texto único. Todas essas etapas são feitas de forma automática, não são feitas de forma manual, são tudo prescritas pelo algoritmo que a gente implementou. Quanto aos modelos de Deep Learning utilizados, nós utilizamos a plataforma Hugging Face, que tem modelos Transformers, que são o estado da arte na parte de linguagem, processamento de linguagem natural,
e utilizamos os três principais modelos de Deep Learning na época que fizemos os experimentos. O modelo 1, que é o modelo de Stilbart, que foi desenvolvido pelo Sam Schaefer, é uma versão destilada do BART. Enquanto que o modelo 2 é o próprio BART, desenvolvido pelo time da Facebook, contando com mais de 139 mil downloads. E o modelo BART é, no caso, o modelo mais robusto que temos para essa parte de geração de resumos. A versão destilada, que é o modelo 1, possui menos parâmetros e um tempo de processamento muito mais rápido e treinamento muito mais rápido. E o modelo de sumarização desenvolvido pela equipe de IA da Google, que é o modelo Pegasus, que também consegue fazer boas sumarizações de texto, mesmo utilizando poucos exemplos. Bom, e para o experimento, nós elaboramos um formulário para que os voluntários pudessem avaliar os objetos de aprendizagem gerados. Para isso, pegamos o resumo da página Software da Wikipedia em português, essa página Software, ela é dividida em cinco partes principais, cinco tópicos. Com isso, geramos cinco textos resumidos por três modelos, gerando no total 15 textos de avaliação. Os voluntários, eles tinham que avaliar cada texto com uma nota de 1 a 5 para a qualidade e também para a gramática. Perguntou-se também qual era o melhor e o pior texto, de acordo com o critério de cada avaliador, para termos uma noção de comparação. O público-alvo do nosso formulário foram estudantes de curso da computação, graduandos, né? Por questões de que eles poderiam mostrar com mais fidelidade a dificuldade de entender esses textos, os graduados e pós-graduados em computação e professores da computação, no caso, já os especialistas nessa área de software. Bom, como primeiro resultado, nós podemos perceber que o modelo 1 e o modelo 2 se destacaram, tanto no conteúdo quanto na gramática, por ter notas por volta de 4.1, 4.2 e 4. Enquanto que o modelo 3 teve um desempenho um pouco menor e até uma variância alta, tanto no conteúdo quanto na gramática, de acordo com a avaliação dos estudantes, que deram nota 3.3 e 3.35. No entanto, isso se deve, provavelmente, de acordo com a justificativa dada pelos estudantes, pela saída que o modelo 3 dava, que soltava alguns caracteres soltos entre sinais de maior e menor, que, na opinião deles, não foi um bom auxílio na hora de entender o texto. Essas tabelas mostram que, novamente, o modelo 2 se destacou como o melhor modelo na votação pelos estudantes, enquanto que o modelo 3, novamente, foi o votado como o pior texto, com a maioria votando nele. Enquanto que o resultado dado pelos professores e especialistas também teve muita semelhança. No entanto, as notas foram um pouquinho menores quanto ao modelo 1 e o modelo 2, mas ainda assim mantendo uma nota próxima de 4. O modelo 2 teve uma variância menor que os outros modelos, mostrando que os especialistas tinham um consenso entre si. E a nota do modelo 3 subiu um pouco comparado com a dos estudantes, mostrando que aquelas saídas com aqueles caracteres soltos não tiveram tanto peso como no, na questão do modelo 1 e do modelo no, na questão da avaliação dos estudantes. No entanto, ainda assim, teve uma nota menor comparada aos outros dois modelos. Novamente, nós percebemos que o modelo 2, que é o modelo BART, e o modelo 1, que é a versão destilada dele, tiveram um desempenho parecido. No entanto, o modelo 2 teve um desempenho maior, enquanto que o modelo 3 novamente teve uma nota inferior ao restante. Aqui temos uma justificativa da avaliação dos candidatos. Alguns deram bastante elogio, principalmente na parte dos professores graduados, enquanto que os alunos demonstraram lá que, como no último aqui, o menor N maior é confuso. Ele estava solto no texto, demonstrando que nós tínhamos que fazer um processamento dessa saída. Dessa forma, nós percebemos que dois modelos se destacaram, tanto no conteúdo quanto na gramática, o que já era esperado pelo modelo BART ser o estado da arte e ter os melhores desempenhos,
Além de que o modelo 1 é uma versão destilada do modelo 2, por isso teve um desempenho um pouco menor que o modelo 2. Ainda assim, foi possível mostrar que é possível utilizar sumarizadores de texto, considerando que a literatura, muitos dos trabalhos tinham nota média entre 4.1 e 4.2, numa avaliação de 1 a 5, se comparando também com a avaliação de se o texto fosse gerado por especialistas. Esse trabalho também mostrou que existe uma necessidade de fazer um pós-processamento na saída desses modelos, podendo assim remover aqueles caracteres soltos que teve no modelo 3. E também a gente pode fazer teste com especialistas de outros domínios, como pessoas da área de letras, que assim podem fazer uma avaliação quanto à gramática com melhor confiança do que profissionais da computação. Além de que a gente pode fazer também testes comparativos feitos por profissionais. Ou seja, pegar texto resumido pelos sumarizadores e comparar com texto resumido por profissionais. E é isso. Muito obrigado pela atenção. Meu nome é Juliana, eu sou aluna de mestrado do programa de pós-graduação em Informática Aplicada da UFRPE e vou apresentar o trabalho intitulado O Modelo para Análise do Impacto da Retenção e Evasão no Ensino Superior, utilizando cadeias de Markov absorventes. Neste trabalho, são analisados os problemas da evasão e a retenção no ensino superior, que são problemas recorrentes em cursos de graduação. No Brasil, o índice de estudantes que evadiram em 2017 foi de 27,5%, segundo o INEP. Esses problemas são considerados de âmbito internacional e impactam tanto na ociosidade de recursos em instituições públicas como em perda de receita em instituições privadas. A modelagem com cadeia de Markov permite representar o progresso dos estudantes através de um modelo estocástico, a partir do qual podem ser realizadas análises e serem aferidas métricas probabilísticas. A partir de resultados da cadeia de Markov, a análise de sobrevivência permite verificar a influência de eventos, considerando o tempo e a probabilidade de ocorrência desses eventos. Os eventos que serão analisados nesse trabalho são a evasão, que representa os estudantes que abandonaram o curso, a conclusão, que representa os estudantes que finalizaram o curso com sucesso, e a desvinculação, que representa os estudantes que evadiram ou concluíram o curso. Foram pesquisados estudos que analisam a evasão e a retenção em estudantes universitários, e envolvem técnicas de modelagem, análise de sobrevivência, mineração de dados, aprendizagem de máquina e pesquisas quantitativas e qualitativas. Esses trabalhos mostram como o estudo da evasão tem grande relevância e como é recorrente verificar que a probabilidade de evasão é maior durante o primeiro ano de curso. Além disso, é possível observar que os cadeias de Markov são capazes de representar de forma eficaz o progresso de estudantes em curso de graduação. Apesar disso, poucos estudos abordam a retenção e a consideram no momento de realizar a modelagem. Por isso, esse trabalho se difere demais ao propor um modelo de cadeia de Markov que considera a retenção como estágio do modelo, permitindo sua parametrização e a realização de experimentos. O objetivo do trabalho é propor um modelo de cadeia de Markov para realizar análise de sobrevivência dos estudantes ao longo de cursos de graduação. Dessa forma, é possível aferir métricas em relação ao tempo e à probabilidade, além de realizar análise através da alteração de parâmetros do modelo, e assim observar como as probabilidades de evasão e retenção podem impactar na probabilidade de conclusão dos estudantes. Na cadeia de Markov deste trabalho, os estágios do modelo foram definidos considerando semestres em que os estudantes estão vinculados ao curso, com o objetivo de simular o progresso acadêmico. Os estudantes começam o modelo pelo estágio C0 e vão até um dos estágios de habilitação, C ou E, com o C representando a conclusão do curso e o E representando a evasão. Para isso, é necessário passar pelos estágios de S1 até SN, que representam o progresso dos estudantes em retenção, ou passar pelos estágios de S1R até SXR, que representam os estudantes retidos, sendo que os estudantes retidos podem ultrapassar a quantidade de estágios não retidos. Então, após as simulações com a cadeia de Markov, os resultados são aplicados na análise de sobrevivência. Para avaliar o modelo, foi realizado um estudo de caso. Esse estudo de caso foi composto por estudantes de dois cursos da área de computação de uma universidade pública federal, ingressando de 10 diferentes períodos e pelo sistema de seleção unificada SISU. Esses cursos foram selecionados porque, historicamente, apresentam uma alta taxa de evasão e retenção no Brasil, além de ter uma boa disponibilidade dos dados. Então, os dados dos cursos foram utilizados para gerar as probabilidades de transição utilizadas no modelo. Na metodologia aplicada, os dados são obtidos e alimentados no modelo, e em seguida são realizados testes alterando os parâmetros do modelo para observar qual seria o comportamento no sistema real. E então, nos estudos de caso que serão apresentados a seguir,
foram comparados os cursos analisados para verificar se possuem o mesmo comportamento e foram realizadas alterações nas probabilidades de retenção e evasão para observar o impacto sobre a evasão global. Aqui, primeiramente, foi realizada uma comparação entre os dois cursos analisados. Através da análise de sobrevivência, podemos observar a relação entre a probabilidade e o tempo até um tempo de 20 semestres, que representa o período máximo de tempo que um estudante pode estar vinculado ao curso. Podemos observar no gráfico da evasão uma diferença do tempo 1 até o tempo 9, enquanto no gráfico da conclusão tem uma diferença maior, principalmente a partir do tempo 15. Essa diferença pode ser observada de forma mais sutil no gráfico da desvinculação, já que representa uma junção dos dois gráficos anteriores. Também foram realizados testes de hipótese, com um resultado para a desvinculação de um p-valor igual a 0,55, onde aceita a hipótese nula e que os dois cursos são equivalentes. Porém, para a conclusão e a evasão, o valor do p-valor é inferior a 0,05, o que consequentemente rejeita a hipótese nula. Nesta análise foram observados os dados de dois cursos agrupados. No gráfico da análise de sobrevivência é possível observar que a maior parte dos estudantes se desvincula antes mesmo de algum deles concluir o curso, onde no quinto semestre, cerca de 50% dos estudantes não estão mais vinculados ao curso e após o 16º período, menos de 10% ainda mantém um vínculo. Em relação à conclusão, essa começa a ocorrer a partir do 8º semestre e no 16º semestre, cerca de 80% dos estudantes que irão graduar já o terão feito. Além disso, a maior probabilidade de evasão ocorre nos primeiros semestres, com aproximadamente 63% dos estudantes que irão evadir, evadindo até o final do 4º semestre. No segundo gráfico, é possível observar a probabilidade do vínculo, evasão e conclusão em relação ao total de estudantes. Até o 15º semestre, cerca de 20% do total de estudantes já concluíram o curso, com um acréscimo de apenas 4% até o 20º semestre. Em relação à evasão, 45% dos estudantes evadem até o final do 4º semestre, por isso é importante analisar como a evasão e a retenção nos primeiros semestres podem impactar o progresso estudantil até a conclusão. Então, essa análise foi utilizada como cenário de referência para as análises seguintes. Aqui, a proposta foi avaliar o comportamento ao diminuir a evasão e a retenção em 50% nos 4 primeiros períodos, para analisar sua influência nas probabilidades finais de retenção, evasão, conclusão e desvinculação. Essa redução pode ser obtida na prática, com ações como reajuste na matriz curricular ou ações de acolhimento dos ingressantes. Na primeira imagem, é analisada uma diminuição de 50% da evasão nos 4 primeiros semestres. É possível constatar que agora apenas 40% dos estudantes evadem até o 4º período, e consequentemente essa alteração na evasão influencia na probabilidade final de evasão, conclusão e desvinculação dos estudantes. Na segunda imagem, é analisada uma diminuição de 50% da retenção nos 4 primeiros semestres. É possível observar que a evasão ainda se mantém elevada nos dois primeiros períodos do curso, mas ao longo do semestre seguinte ela diminui consideravelmente. Como pode ser visto pela menor probabilidade de evasão por semestre após o 4º semestre? Isso acontece por causa do comportamento dos estudantes retidos, que tem uma maior probabilidade de evasão. Na terceira imagem é analisada a diminuição de 50% da evasão e retenção nos 4 primeiros semestres. Isso implica em uma diminuição ainda maior da probabilidade de evasão por semestre, com uma menor probabilidade de desvinculação nos primeiros períodos. Na primeira tabela são apresentadas probabilidades. É possível observar que ao diminuir a evasão em 50% nos 4 primeiros períodos, houve um aumento da retenção, além de uma redução da evasão final em 7%, comparando com o cenário de referência. Já quando a redução é aplicada na retenção, a diminuição da evasão final é de aproximadamente 12%. E ao combinar a redução na evasão e na retenção, a diminuição final é de 19%. Enquanto isso, em todas as análises existiu uma maior probabilidade de conclusão e diminuição da evasão. Porém, essas alterações tiveram pouco impacto na probabilidade de desvinculação, já que ao diminuir a retenção ou a evasão, a maior parte dos estudantes se desvinculou muito longe do tempo de censura de 20 semestres. Na segunda tabela são apresentados os tempos. Observando a evasão, o tempo aumenta nas análises, tanto ao diminuir a probabilidade de evasão quanto ao diminuir a de retenção, apenas com um impacto maior quando é a evasão. Já quando nós analisamos a conclusão, dá para ver uma diminuição do tempo a reduzir a probabilidade de retenção, assim como o aumento do tempo para a desvinculação, ao diminuir tanto a probabilidade de retenção quanto a de evasão. Como conclusão neste trabalho, os resultados da cadeia de Markov com análise sobrevivência permitiram a realização de testes e simulações de diferentes cenários. Foi possível observar a situação de dois ou mais cursos, observando os períodos em que eles apresentam maior diferença. Isso permite realizar ações mais focadas nos cursos.
Foi verificado também como a probabilidade de evasão e retenção nos 4 primeiros semestres do curso influenciou nas probabilidades e tempo de evasão, conclusão e desvinculação. E através disso foi observada a importância de adotar políticas de POP na diminuição da evasão nos primeiros semestres de curso, pois contribui para a redução significativa da evasão final, apesar de um pequeno aumento da retenção, e nos tempos de evasão, retenção e desvinculação. Foi observado também que a retenção tem um efeito ainda mais positivo nas probabilidades de evasão, conclusão e desvinculação dos estudantes, com um impacto menor no tempo. Como trabalho futuro, planejamos acrescentar categorias, tais como gênero e cor e raça. Também criar parâmetros para o modelo conforme o grupo de estudantes por essas categorias, e analisar como essas categorias influenciam no tempo e na probabilidade de evasão, conclusão e desvinculação, pois isso permite previsões mais precisas e individualizadas, conforme as características dos estudantes. Obrigada. Legal, pessoal. Três artigos muito interessantes aí. Dois explorando bem, né, processamento de linguagem natural. E a Juliana que trouxe essa técnica, né, de survival analysis, né, análise de sobrevivência, que eu não vejo muito aqui na nossa comunidade, mas eu acho que é bem importante, né, para analisar esse caso da evasão. Então vamos lá, perguntas aqui, da nossa audiência. Vou começar com a Gisele Rabelo Lopes. Ela mandou uma pergunta para o Osmar. Osmar, você poderia comentar informações sobre os datasets utilizados e como foi feita a sua construção? O resumo original é considerado coerente e todas as variações com as sentenças permutadas incoerentes? É isso? Então, Gisele, os datasets, um é o CS News, ele foi produzido pelo professor Thiago Pardo, do ICNC da USP. Ele foi utilizado em outros trabalhos para análise de coerência, né, do trabalho do Márcio Dias. E eu usei esse dataset com esses resultados como baseline do meu trabalho. O segundo dataset, o Online Edu, ele foi. Então, o CS News já estava criado, né? Então eu utilizei ele com as suas permutações, já, como estavam disponibilizadas. E o outro dataset foi criado a partir de um fórum de dúvidas de um ambiente virtual do Moodle, né, de uma universidade aqui onde eu trabalho, né? Ali foram extraídos, né, perguntas de alunos, né, perguntas de um fórum de dúvidas de várias disciplinas, né, onde as perguntas que foram postadas, né, deveriam ter pelo menos 4 sentenças, né, para que eu pudesse gerar pelo menos 20 permutações aleatórias dessas sentenças, né? Aonde o texto original, né, ou o resumo original, no caso do CS News, no meu caso do fórum, a postagem original é considerada coerente, e todas as permutações aleatórias, né, são consideradas incoerentes, né, que são ordens distintas do texto original. Tá? Então, seria isso. Mais alguma pergunta, Gisele? Tá, seria isso, Bruno. Tá mudo, Bruno. Alô? Não me ouviu? Ok. Ah, Agora sim. tá. Ok, obrigado, Osmar. Ah, aqui até mais a pergunta. Acho que. Agora chegou uma pergunta aqui para a Não Juliana. tem mais. Ah, tá. Tem aqui mais uma. Ela continuou ali. Foram feitas duas perguntas. Você respondeu já as duas? Sim, as duas, mas acho que tem mais uma, né? Ah, não, tá certo. Agora. É outra da Juliana. Desculpa, eu Isso, confundi. agora com a Juliana. Depois eu tenho uma pergunta para você também, mas eu já volto. Tá certo. Agora para a Juliana, então. A Ana Rosa Brandão mandou a seguinte pergunta. Juliana, os dados considerados são de número de aprovados e reprovados nas disciplinas? Ou vocês também consideraram as notas? Os dados, na verdade, são do progresso dos alunos, realmente. A gente não considerou notas, a gente considerou o progresso dos estudantes. A gente tinha os dados por semestre deles, como eles iam avançando, e a gente sabia exatamente em qual semestre eles saíram, qual semestre eles entraram, quanto tempo de duração ficou no curso, e se eles evadiram ou se eles concluíram.
Então, a gente usou esses dados para gerar as probabilidades para fazer o modelo. Ah, legal. Obrigado, Juliana. Mais uma pergunta agora para o Leandro, da Ana Rosa Brandão. Ela perdeu o final da apresentação, acho que deu uma travadinha também. Você gera o objeto de aprendizagem e tem como saída, né, do tipo texto, né? Se sim, né, como ficou a qualidade desse objeto de aprendizagem? Bom dia, Ana Rosa, né? Sim, é do tipo texto. Era resumos provenientes de textos da Wikipedia. E no caso da qualidade, a gente fez uma pesquisa de qualidade com especialistas. E, na minha opinião pessoal, os textos ficaram bons, assim, ficaram bem sucintos, os resumos do conteúdo educacional. E quanto à variação de 1 a 5, dos melhores resultados ficaram entre 4.1 e 4.2. Legal. E o Leandro, foram quantos alunos, participantes aí, né, nesse experimento? Nesse trabalho a gente teve um problema nessa parte. A gente teve a resposta de 29 voluntários, o que é considerado pouco, né, estatisticamente. Muito se deu por dificuldade de conseguir gente para responder mesmo e também uma questão do formulário que acabava perdendo o progresso. Mas ainda assim, como eram 3 algoritmos e, no caso, 5 textos, acabou tendo 15 textos resumidos e foi a média da avaliação de 15 textos por 29 pessoas, que, no caso, são mais de 400 avaliações. Então, tem um valor estatístico, ainda assim. Legal. E foram quantos de cada perfil ali? Que eu vi que você dividiu em 2 perfis, né? Foram 13 professores e 12 estudantes, e teve, no caso, 4 que não se encaixaram em nenhum dos dois. Não entraram na questão do gráfico, mas entraram na questão da justificativa, porque para cada avaliação tinha uma justificativa. Ah, legal. Tá bem balanceado, né, entre os dois. Legal. Deixa eu ver se tem mais perguntas aqui. No YouTube não tem. Eu preparei algumas perguntas aqui também, né, que fiquei curioso, né, com o trabalho de vocês. Vou começar pelo Osmar, fazer manda. Circuito aqui novamente. Osmar, eu queria saber duas coisas sobre o seu trabalho, né? Parabéns, né, pelo seu trabalho, muito legal. Queria saber, primeiro, se vocês fizeram essa testagem, né, com os embeddings. Eu vi que vocês utilizaram sentenças, né, que você falou no seu trabalho. Isso. Queria saber se vocês usaram também outro nível de granularidade, né? Se por palavras, né? Ou algo maior. E o porquê dessa escolha, né? E a outra é sobre a métrica de coerência, né? Me corrija se eu estiver errado, por favor, né? Mas ela retorna um valor, né? Um numérico, né? Aí queria saber como vocês fizeram para binarizar ela, né? Para ver se... criar essas duas classes, né? De coerente, incoerente. Certo, Bruno. Bom, a gente, o BERT, ele gera embeddings de palavras e subpalavras, né? Então, para uma palavra, dependendo da palavra, se existe a palavra no seu vocabulário, ele gera um embedding daquela palavra. Caso a palavra não exista, ele procura, gera subpalavras, né? Subtokens para a palavra. Por exemplo, embeddings. Embeddings não existem no vocabulário do BERT. Então, vai lá, ele pega B e NG e junta, e gerando 3 tokens e, consequentemente, 3 embeddings para essas palavras. Então, você se obriga a fazer posteriormente aplicar alguma medida, né, para fazer uma média ou max desses 3 tokens para que referencie a palavra embedding. Então, eu peguei com o embedding em palavras, eu gerei, usando o pooling, o embedding da sentença. Né? Usei a estratégia de max e min dos embeddings das palavras para gerar um embedding para representar a sentença. Tá? Então, já partimos de palavras e subpalavras para chegar no embedding de sentença. Tá? Com relação à métrica, né, os embeddings do BERT são numéricos, são números reais. Né? Foi feita a classificação e a medida. Com a medida, né, ele retorna um número real, né, usando as funções de similaridade ou funções de distância,
que são avaliadas entre os embeddings da sentença. Né? Então, para medida, utilizamos valores reais, números reais. Agora, para binarização, né, ela não existe a binarização, existe a classificação binária. Foi usado, então, eu fiz a classificação binária, onde o texto coerente é considerado, o texto original é considerado coerente, uhum. E a permutação é considerada incoerente. É, o texto original é 1, e o texto original é 0, e o texto incoerente, né, é considerado como 1. Tá? Então, a binarização é essa classificação dos documentos. Posteriormente, o primeiro token que o BERT retorna, né, dele quando você submete um texto é um token CLS, que é o token de classificação. Tá? Ali eu consigo saber se aquela sentença foi classificada como coerente ou como incoerente. Tá? Então, foi feita a classificação e a mensuração. Então, eu fiz as duas análises. Tá? Legal, legal. Muita informação, né, de contexto ali que ele gera, né? É muita informação de contexto, né? E pesadas, infelizmente, né? E a gente, eu acabei utilizando máquinas do Google para poder utilizar máquinas com GPU para poder realizar todo o processamento. Legal. Agora eu vou fazer uma pergunta para o Leandro. Parabéns também pelo seu trabalho, né? Bem interessante nessa extração automática da Wikipédia. Eu sou fã da Wikipédia desde sempre, né? Eu trabalho também com a parte semântica, né, da DBpedia, né, que extrai também conhecimento da Wikipédia, então esse assunto é bem interessante. E vendo o seu trabalho, né, fiquei curioso com duas coisas, né? Primeiro, queria saber a diferença, essa explicação entre as diferenças dos resultados, né? Primeiro, entre os diferentes perfis, né? Do porquê você separou entre esses dois perfis, né? Se existia alguma coisa a priori, né, que você queria investigar. E por que deu tanta diferença, né, entre esses dois perfis. E também a diferença entre os modelos, né? Você chegou a analisar ali os pormenores, né, para saber por que o modelo 3 foi melhor com um grupo e o outro modelo foi melhor com outro? Bom dia, obrigado pelos elogios. Quanto à diferença entre os grupos, né, perguntou, principalmente se deu, na minha opinião, porque os professores, no caso dos modelos 1 e 2, que usavam o BART e o DistilBART, eles foram mais, criteriosos, deram uma nota um pouco menor, enquanto que os estudantes foram mais rígidos na questão da justificativa, mas na questão da nota ficou um pouco invertido. Mas nessa questão que eu estou falando de nota, de ter sido diferente do modelo 1 e 2, a diferença foi pouca, foi questão de 4 e 4.1, que no caso, para um conjunto pequeno, né, de respostas, não faz muita diferença. Mas o modelo 3 teve uma diferença maior, que já foi para 0,3 pontos percentuais. Só que isso se deu, principalmente na questão da justificativa, porque o modelo 3, na saída dele, ele tinha alguns caracteres, provavelmente de formatação, que acabavam a gente não fazendo aquele processamento na saída. Ou seja, os estudantes reclamaram muito na justificativa, falavam que atrapalhava na semântica do texto e na qualidade educacional, enquanto que os professores e os especialistas não foram tão específicos nisso. Ah, lembrei da outra pergunta. Tu perguntou por que eu separei nesses dois grupos, né? Lembrei. Inicialmente, a gente fez uma pesquisa da revisão bibliográfica, a gente queria fazer só com especialistas mesmo, mas a gente percebeu que em alguns trabalhos os estudantes também eram um bom modelo de estudo, porque eles demonstravam a dificuldade empírica, porque normalmente quem era o produto final, no caso, que ia receber o conteúdo educacional, são os estudantes. Então, eles demonstravam a dificuldade empírica, principalmente por parte educacional. Então, a gente resolveu separar os grupos. E teve mais a pergunta da questão dos modelos, né?
Bom, como eu tinha falado, o Bart, ele é, se eu não me engano, acho que o Osmar pode me corrigir se eu falar uma besteira, o Bart, ele é como se fosse uma generalização do BERT, que faz essa representação, e também o GPT-2, que é bom para fazer geração de textos. E esses modelos que eu peguei, um era mais robusto que o outro era uma versão destilada, que tinha menos parâmetros. E talvez por isso ele teve um desempenho um pouco menor, mas ainda assim, desempenho bem parecido. As diferenças dos modelos foram mais para as perguntas finais, e eu acredito que por ser várias perguntas, vários textos para a pessoa avaliar, quando chegava nas perguntas finais, ela já não dava mais aquela mesma atenção que ela dava para os primeiros textos que ela lia. Então, a gente pode considerar que também que teve um desempenho bem parecido. Enquanto que o Pegasus era um modelo bem mais leve, que também é treinado tem bons resultados, de acordo com a pesquisa que eu fiz, com poucos exemplos. Mas acho que ele poderia ter tido um desempenho bem parecido com um dos outros se eu tivesse feito um processamento da saída dele, para evitar aqueles textos soltos. E é isso, tem mais alguma pergunta? Legal, Leandro. É a necessidade, né, do pós-processamento, né? E eu achei muito interessante esse negócio, né, dos pesquisadores. Acho que eles entenderam as suas dores ali, né, da saída, né, foram mais empáticos, né, falaram, não, tem os problemas, mas está ótimo. Legal. Osmar tem uma pergunta para você, Leandro. Leandro, realmente, o Dissil Bark é uma versão reduzida com menos parâmetros, né? Então, ele, claro, executa muito mais rápido, você deve ter rodado durante horas, né, os seus experimentos, né? Isso. O GPT-2 é imenso, né? O tempo era muito absurdo para rodar o GPT-2 com o recurso de processamento que eu tinha, né? Então, às vezes compensa usar um modelo menor com uma menor precisão, né? Porque usar um modelo grande que não demora uma eternidade, né, para dar um retorno. É, no seu caso, eu tinha vários, a quantidade de texto era bem maior do que o meu, né? No meu caso, era uma página apenas da Wikipedia. Ah, isso é errado. E se estava demorando, tu pagando o Google Colab, imagina. É, eu paguei, né, até que o custo é relativamente baixo, né? Mas, eu claro, considerando que os textos não podem ter mais que 512 tokens, gerar mais que 512, que é uma limitação de entrada para o BERT, né? Agora, fora isso, né? Legal. Juliana, vou fazer uma pergunta também para você. Problemas de evasão, né, ele tem um problema essencial ali, que é desbalanceamento de dataset, né? Na sua apresentação, eu não consegui captar isso, né, de como era a divisão, né, de reprovados, de evadidos, né, e de concluintes, né? Queria saber se vocês fizeram algum pré-processamento disso, né, ou se a técnica já embute alguma coisa. E outra coisa também, né, ela foi feita, essa análise, né, ao final dos 20 semestres só, ou foram feitas em vários momentos, né, do curso? Certo, obrigada pela pergunta. Em relação ao balanceamento, realmente, nesses casos, principalmente desses cursos, a evasão era muito maior, mas como a gente usou dados reais, a gente tentou manter essa evasão realmente com mais dados e a conclusão com menos, já que quando a gente rodava o modelo, a gente fazia para milhares de alunos, que no final das contas dava referente ao que a gente tinha de dados. Então, acabava que tanto a evasão quanto a conclusão dava um resultado factível, apesar da evasão e nós temos muito mais dados realmente do que em relação à conclusão. Em relação ao tempo, na verdade, a gente tinha os dados por semestre. Então, na verdade, a gente analisava sempre, a cada semestre, o resultado dos alunos. Então, não foi só ao final dos 20 semestres, mas o final dos 20 semestres a gente usou como um tempo de censura, porque às vezes existem alguns alunos que passam mais e considerar esses que passam mais acaba atrapalhando o resultado do modelo. Entendi. É o limite do curso, né? É. Legal. Show. Bom, vamos lá. Então, acho que não tem mais perguntas aqui, né? No YouTube não tem mais. Tudo bem a gente continuar? Então, vamos lá para os outros dois vídeos finais.
Olá, eu sou o Bruno Penteado e vou apresentar para vocês esse artigo que faz uma abordagem analítica, né, sobre o problema da rotatividade docente em escolas públicas brasileiras. Então, o principal problema aqui, né, é a rotatividade docente, né, como eu já falei, e o impacto que isso causa na aprendizagem dos alunos, principalmente na continuidade, né, do trabalho pedagógico do professor, né, que já conhece os alunos, né, daquela escola, né, já ensina eles de uma certa maneira, e isso é interrompido ao longo do ano ou de um ano para o outro, né. E isso é sabido, né, que impacta bastante, né, nas performances ali, no desempenho, né, em avaliações de larga escala, e que impacta principalmente, né, alunos e escolas de regiões de baixa renda, o que pode aumentar a desigualdade social entre esses alunos e escolas, né. E no Brasil, entre 2008 e 2016, né, foi descoberto que 40%, né, quase 40% dos professores trocaram de escolas a cada ano, né? Isso com uma grande diferença entre regiões do país e entre os sistemas público e privado. E a grande maioria, né, das pesquisas nessa área utilizam dados agregados, né, geralmente por estado, né? Então, um nível muito abstrato, que deixa de capturar algumas dessas sutilezas, né, das movimentações individuais dos professores entre as escolas. E aqui, né, isso configura alguns desafios, né, tanto do ponto de vista administrativo quanto do computacional, né, para tomada de decisão explorando melhor esse fenômeno. Então, a gente adotou como objetivo aqui, né, aplicar esse analytics, né, para compreender por que os professores podem deixar, né, trocar uma escola por outra, aqui no caso, foco no público, e o que eles buscam, quais as motivações nesse novo local de trabalho. Então, a gente dividiu em duas questões de pesquisa, né? A primeira é de saber como são esses padrões de mobilidade, né, geograficamente falando. E o segundo, né, quais são esses fatores que contribuem para a mobilidade, né, os fatores motivacionais, o que é buscado, né, nessa nova escola. Então, para a primeira questão de pesquisa, né, a gente derivou três requisitos, né, de analytics visual aqui. Primeiro, chegar no nível individual, né, de cada rotação, e saber de onde para onde aquele professor foi, né, já com a geolocalização das escolas. Então, para isso a gente usou o censo escolar, né, de 2 anos consecutivos, 2016 e 2017, e aplicou um flow map, né, um mapa de fluxo para visualizar isso. E para a segunda questão de pesquisa, né, a gente usou fatores contextuais, né, em nível de escola. Então, quais são as características de escola de origem e de destino? E para isso a gente fez uma clusterização ali, usando os mapas auto-organizáveis, né, o SOM. E isso aqui a gente só usou na cidade de São Paulo, né, considerando os níveis básico e médio, entre os anos 2016 e 2017, e apenas em movimentações dentro do sistema público. E a gente usou, né, alguns dos indicadores criados, né, em nível de escola, criados pelo INEP, né, para analisar as escolas. Então, aqui os resultados, né, dessa primeira questão de pesquisa, né, como esses padrões de mobilidade se parecem. A gente atendeu esses três requisitos, né, cada uma dessas rotações aqui foi representada, né, formando esse grafo geolocalizado, né, para cada uma das escolas, mostrando como se deu, né, de qual escola para qual escola. E aqui foi dividido, né, conforme o tipo de contrato do professor, né, se ele era um temporário ou se ele era efetivo dentro do sistema público, né. E aqui, já trazendo discussão, né, desses insights, né, a gente conseguiu ver esses padrões de mobilidade, né, explorando essa questão temporal e espacial também, 2 anos consecutivos, né, geolocalizados, e a gente percebeu realmente uma grande correlação, né, da movimentação com áreas de grande vulnerabilidade social, né, ocorreu muito entre as na periferia, né, da cidade, com poucas movimentações nas áreas centrais, menos, talvez um pouco menos de escolas ali, mas ainda assim, né, as movimentações se concentraram nas periferias.
E é possível, né, a partir disso, encontrar alguns outliers, né, que a gente chamou de outlier, mais de cinco movimentações entre as mesmas escolas, né? Então, seriam cinco de uma mesma escola saindo e indo para os mesmos cinco para uma determinada escola B. E com isso a gente conseguiu mapear, né, algum desses casos. Já para a segunda questão de pesquisa, a gente teve essa configuração dessa rede, né, dessa SOM, que é um tipo de rede neural, que mapeia, né, vetores de alta dimensão para um bidimensional, né, para facilitar a visualização, mesmo assim preservando, né, essa topologia, né, esse distanciamento entre as diferenças, né, de distância entre esses vetores. Ele é formado por esse grid, né, cada grid representa um conjunto similar, né, de movimentações aqui no caso, e o valor dela é em relação à variável que está sendo medida, né, o vermelho para baixo, né, e o azul com resultados positivos. Aqui foram usados oito indicadores, né, criados pelo INEP, na verdade são quatro pelo INEP, né, e os outros quatro foram criados nesse trabalho, né, em cima de dados, microdados do INEP. O primeiro deles é o IDEB, né, dos anos iniciais, a variação dele, né, a escola destino menos a escola origem, isso para todos, né, o destino menos origem, o IDEB dos anos finais, do ensino fundamental, o nível socioeconômico, o índice de complexidade da gestão, a infraestrutura física da escola, o clima organizacional de dentro da escola, relacionamento com o diretor, né, dos professores com o diretor e a violência percebida naquela escola. E com isso a gente detectou três clusters, né? O primeiro aqui mais à esquerda, a gente nota três características principais, né, de motivação: o clima, o relacionamento com o diretor e a violência. E no segundo, mais à direita aqui, um índice de complexidade de gestão menor. E o terceiro, a variação na performance das escolas com o nível socioeconômico e a infraestrutura. Então, com isso, a gente identificou três grandes fatores, né, grupo de fatores que motivam nessa rotatividade. O primeiro, professores que buscam melhor clima de trabalho, em escolas menos violentas, né, com melhor relacionamento com o diretor. Um segundo cluster, né, o maior deles, né, que buscam, que eu chamei de escolas mais íntimas, né, são escolas menos complexas, né, menores, com menos alunos, né, e menos turnos. E por último, uma surpresa nossa, né, o grupo menor, que procuram escolas de maior nota, né, no IDEB e com melhor infraestrutura física, né, e alunos de maior nível socioeconômico. Algumas limitações desse trabalho, né, que só considerou movimentações de escolas públicas, né, numa mesma cidade, aí para facilitar um pouco a visualização desses dados, somente 2 anos foram considerados, 2016 e 2017, e é necessário ainda adicionar, né, algumas variáveis de um framework teórico mais robusto, né, por exemplo, que considera as diferenças dos professores, né, idade, e entre outros, né. Algumas conclusões aqui, né, contribuições desse trabalho do lado metodológico, né, a possibilidade de criar e identificar, né, padrões geográficos, e do lado teórico, né, analisar esses clusters de motivação, né, da rotatividade dos professores, né, e com isso buscamos ajudar, né, tomadores de decisão, né, criadores de políticas públicas, fornecer o suporte, né, para que as escolas consigam reter melhor seus professores. É isso então, obrigado. Fica o meu contato para qualquer tipo de dúvida. Olá, tudo bem? Eu me chamo Rony, sou um dos autores desse trabalho, assim como o professor Davi, Elaine, Leandro, Felipe, Juan e a Adria. Nós somos do ICOMP, que é o Instituto de Computação da Universidade Federal do Amazonas. O título da nossa pesquisa é Um Método de Detecção de Plágio para Sistemas Juiz Online, baseado no comportamento dos alunos. Só para contextualizar, o avanço tecnológico proporcionou uma série de benefícios em todas as áreas da sociedade. No contexto educacional, surgiu uma variedade de sistemas computacionais, como, por exemplo, os sistemas de juiz online.
Os sistemas juiz online são sistemas para correções automáticas de códigos-fontes que normalmente são utilizados como ferramentas pedagógicas em disciplinas de introdução à programação. Dentre suas principais características estão o estímulo à autoaprendizagem, uma vez que o aluno pode codificar seu próprio código na IDE do juiz online, as correções desses códigos é feita de maneira automática e o feedback é dado de forma imediata. Mas apesar de todos os benefícios e vantagens da utilização dos sistemas juiz online, ainda carecem estudos sobre como detectar ou como coibir plágios que ocorrem nesses sistemas. Por exemplo, em algumas disciplinas de introdução à programação, que por muitos são consideradas disciplinas de alta complexidade, muitos alunos utilizam a prática do plágio para alcançarem os objetivos dessas disciplinas. Existem inúmeros métodos de detecção de plágios em códigos-fontes. Pode ser baseado tanto na extração de evidências desses códigos-fontes, assim como no processo de compilação e execução desses códigos. Um exemplo são os tokens, em que os códigos são transformados em sequências de tokens e assim é utilizado um cálculo de similaridade para comparar essas sequências. Entretanto, em disciplinas de introdução à programação, normalmente os códigos eles tendem a ser simples e pequenos. Isso faz com que métodos tradicionais de detecção de plágio não consigam extrair uma quantidade suficientemente grande de evidências para viabilizar a detecção dos plágios. Por isso, nessa pesquisa, a gente propõe um método que não é baseado em evidências extraídas de códigos-fontes, e sim do comportamento dos alunos durante o processo de desenvolvimento desses códigos. Dessa forma, esse trabalho ele tenta responder à seguinte questão de pesquisa. Perfis baseados no comportamento de alunos durante o processo de desenvolvimento de códigos são úteis para detectar ocorrências de plágios praticadas por alunos iniciantes de programação? A hipótese é que sim, que é possível identificar perfis de comportamentos típicos de plágios a partir de logs registrados durante o processo de desenvolvimento de códigos em sistemas juiz online. Aqui estão alguns de nossos trabalhos relacionados, tem os autores, os títulos, e baseados em mostra alguns métodos tradicionais de detecção de plágio, como por exemplo, baseados em token, em árvores e também em fingerprint. O MOSS é um exemplo de um método baseado em fingerprint, que é um dos mais utilizados, e ele será o nosso baseline. Como eu citei anteriormente, a deficiência desses métodos tradicionais é que eles não conseguem extrair uma quantidade significativa de evidências para dizer se é plágio ou não, uma vez que os códigos são simples e pequenos. Dessa forma, o nosso método ele pretende utilizar registros de logs e juiz online para gerar um conjunto de evidências capazes de representar o comportamento dos alunos enquanto eles desenvolvem uma questão proposta pelos professores. Então, a gente vai utilizar essas evidências para treinar um algoritmo de aprendizagem supervisionada que fará a classificação binária se é plágio ou não plágio. Diante disso, o método proposto pretende identificar se o aluno A cometeu algum comportamento de plágio durante a resolução de exercícios. Dessa forma, o beta vai representar esse conjunto de evidências. E essas evidências a gente pode ver aqui na tabela 2, como por exemplo o tamanho dos logs, a quantidade de caracteres digitados. Também tem outras evidências, como por exemplo, quantidade de testes executados, números de submissões, quantidade de logins. Se o aluno não faz tantos logins, quer dizer que não está praticando suficientemente. E isso faz com que ele recorra à prática de plágio. Também existem navegações no código, entre outros. Então, nessa tabela estão as 16 evidências que serão utilizadas para compor o comportamento do aluno. Então, vamos para o nosso cenário experimental. Como o método de detecção de plágio nesse trabalho é baseado em aprendizagem de máquina supervisionada, foi necessário confeccionar um dataset rotulado, tá? Então, todos os códigos-fontes foram desenvolvidos por alunos das disciplinas de introdução à programação da Universidade Federal do Amazonas. E esses códigos eles são disponibilizados através do juiz online dessa instituição, que é o CodeBench. Além disso, os códigos foram desenvolvidos na linguagem de programação
programação Python. Durante a etapa de pré-processamento, todos os códigos eles foram limpos, tá? De forma que restaram apenas símbolos, tokens e funções. Isso da linguagem de programação, no caso Python. Então, comentários, nomes de variáveis, entre outros, foram todos excluídos. Em seguida, através de um mecanismo randômico, foi feita a seleção de N códigos, tá? Mais especificamente 100. Em seguida, foi feito o cálculo de similaridade entre cada um desses 100 códigos com os da base de dados original. Então, foram verificadas as similaridades de um por um e foram formados pares. Em seguida, foi feito o processo de rotulação. E o processo de rotulação, ele contou com 3 pesquisadores voluntários, onde cada um avaliou todos os 100 pares dos códigos dos datasets. Então, ficou assim, plágios 32, não plágios 68 e no total dá 100 códigos. Então, depois de formada a base de dados, a gente fez os primeiros experimentos utilizando o nosso baseline, que é o método baseado em fingerprint, que é o MOSS. Foram testados 5 thresholds de similaridade, sendo que para esse método, nosso baseline, o MOSS, os melhores resultados foram quando utilizaram o threshold igual a 90%. Então, como resultado, a gente percebe aqui na tabela 5 que tem a média da precisão, 0,791, a média da revocação, que foi 0,730, e a média F, que foi 0,730 também. Isso utilizando o nosso baseline. Em seguida, a gente fez o balanceamento do nosso dataset. Então, a gente utilizou a sobreamostragem, que é o oversample. Então, foram criadas 32 novas instâncias para a classe plágio. Em seguida, a gente utilizou 3 métodos de classificação supervisionada, que são o Random Forest, o SVM e o Underboost. E para a validação dos resultados desses experimentos, a gente utilizou o Cross Validation com 10 fold. Então, na tabela, 6 mostram os resultados do Random Forest, que foi o primeiro classificador. A média de precisão foi de 0,827. A média da revocação foi 0,826 e a média da média F foi 0,826. Então, aqui a gente já percebe que teve um resultado significativo em comparação ao baseline. Mais especificamente, na média F foi 13,1 superior ao nosso baseline. Utilizando o SVM, a média da precisão foi 0,806, da revocação 0,803 e da média F 0,803. Dessa vez, utilizando o método Underboost, a média da precisão foi 824 e a média F foi 0,809. Com isso, a gente percebe que os resultados validam a hipótese H1 estabelecida na introdução de que é possível identificar perfis de comportamentos típicos de práticas de plágio usando os logs de sistemas de juízo online. Então, este trabalho propõe um método de detecção de plágio de códigos-fonte voltado para disciplinas introdutórias de programação. E o método utiliza evidências de um conjunto de variáveis capazes de representar o comportamento dos alunos durante o desenvolvimento de seus códigos, extraídos de registros de logs de sistemas de juízo online, usando para isso evidências, tá? E utilizando essas evidências, foram testados 3 métodos de classificação, que foi o Random Forest, o SVM e o Underboost. Os melhores resultados foram utilizando o Random Forest, que alcançou o valor da média F igual a 826, que é superior 13,1% ao alcançado pelo nosso baseline. Para trabalhos futuros, a gente pretende aplicar a aprendizagem supervisionada sobre um conjunto de evidências extraídas tanto da análise de similaridade entre os pares, como também na extração dos logs dos sistemas de juízo online, ou seja, um extrator de features. Além disso, o método apresentado ele usa evidências não consideradas pela abordagem tradicionais. Então, acredita-se que o resultado ainda melhor pode ser alcançado se combinarmos as duas fontes de evidências. Então, essas são algumas de nossas referências. Muito obrigado. Legal. Dois trabalhos bem interessantes aí. Sou um pouco suspeito de falar de um deles, né? Mas o do Rony aí trouxe uma abordagem nova muito interessante, né? Bom, vou começar com as dúvidas, então. Chegou uma aqui do YouTube, da Ana Rosa Brandão, e foi direcionada para mim. Como vocês acham que esses resultados podem apoiar a definição de políticas públicas? As escolas eram municipais ou estaduais? Este trabalho faz parte do projeto de rede comentado ontem pelo IG.
Obrigado pela pergunta, Ana Rosa. Infelizmente, eu não vi o Ig falando ontem, né? Então, não sei exatamente do que se trata esse trabalho, né? Desse projeto. Mas o que eu vejo aqui, né? Como isso pode ser usado na definição de políticas públicas, né? Primeiro, entendendo, né, quais são esses fatores, né? Se eles podem ser agrupados em torno de um construto ali mais amplo, né, para que e atribuídos, né, às escolas, né. Então você pode, por essa análise aqui, né, saber que determinada escola tem um problema de clima escolar, né, o relacionamento entre os professores e os professores com o diretor não é bom. Então pode ser feita, né, alguma intervenção ali da gestão, né, da Secretaria de Educação naquela escola, né, para tentar melhorar o clima daquela escola, né. Algumas coisas não são do controle ali da secretaria, né, principalmente fatores externos como nível socioeconômico dos alunos, outros são muito difíceis, né, de intervir diretamente, né, como a nota do IDEB, mas isso dá um indício, né, de criação, né, de políticas ali, né, por exemplo, eu vou criar um programa de formação sobre o clima escolar, né, com determinadas escolas, ou então vou destinar mais recursos, né, para melhoria da infraestrutura física da escola, desse grupo específico de escolas que apresentaram maior problema. Então, eu vejo desse sentido, né, primeiro perfilar ali, né, as escolas, detectando os fatores de cada uma, né, e com isso fazer esses programas de políticas públicas, né, que possam intervir nelas, né. Ok, mais uma pergunta que chegou agora para o Ronen, da Ana Rosa também. Legal a proposta de olhar o comportamento dos alunos aqui, né, no desenvolvimento do código. A que você acredita, né, a melhora significativa da sua proposta em relação ao baseline? Olá, tudo bem? Bom dia a todos. Digamos que a efetividade do trabalho é nessas características do comportamento do aluno. Então, o diferencial em relação ao baseline seria isso mesmo. Essas features do comportamento. Acredito que esteja mudo, professor. Está mudo, Bruno. Oh, desculpa. Vou acrescentar, então, estender a pergunta da Ana Rosa aqui. Queria saber se vocês, no pós-experimento aqui, fizeram alguma análise das features, né, para saber, por exemplo, qual dessas características que vocês usaram aqui do comportamento dos alunos, né, qual era a mais preditiva, né, para o plágio ou não. E daí uma segunda pergunta, fazer as duas já de uma vez, se vocês utilizaram ou planejam utilizar, né, alguma teoria de comportamento de pessoas, né, nesse tipo de tarefa, né? Porque eu vi que na sua apresentação você falou um exemplo ali, né, de alunos que postaram pouco, né, tem uma chance maior de tá cometendo plágio, né? Mas isso depende muito de fatores contextuais ali, né? Às vezes não tem infraestrutura de internet, ou alunos que trabalham o dia todo também, né? Não tem muito tempo para fazer essas submissões, né? Então, queria saber se vocês planejam, né, adicionar algum componente teórico ali nesse framework. Pois professor, para essa... para esse trabalho específico, nós não foi feito a parte de seleção de features, até porque ele é um trabalho introdutório, mas existe toda uma pesquisa por trás de tudo isso. E o Randall Forest mesmo, ele tem um parâmetro lá de importância de features, mas para esse trabalho inicial, não foi feito.
E com relação se iremos utilizar futuramente algo comportamental, sim, trabalhos futuros. A gente pretende sim utilizar. Legal, obrigado. Osmar tem uma pergunta para você também. Certo. Ronen, os alunos estavam cientes que o plágio seria avaliado nos programas a serem desenvolvidos? Osmar, para ser sincero, eu não sou o primeiro autor, É. então eu tô, não tenho ciência, não tenho conhecimento dessa parte. Só queria saber se, de repente, isso poderia estar influenciando no resultado final, né? Se eles estavam cientes, né, que seria avaliado, né? Se eles iriam se conter, né, em realizar plágio, em realizar cópia. Tudo bem. Mas assim, ó, tudo indica que não, porque os logs que a gente faz extração do CodeBand, que no caso é o Juiz Online, a gente não tem o nome dos alunos. Então, provavelmente não. Legal, obrigado, Rony. Mais uma pergunta aqui da Gisele Rabelo Lopes, para mim. Qual o nível de detalhamento dos dados de mobilidade utilizados na pesquisa? Tiveram acesso a dados de uma janela temporal maior? Aqui a gente tem os detalhes, né, do censo escolar, Gisele. Que no censo escolar, né, a gente tem um dataset dos professores que mostra a lotação dele, né, cada ano, né? Então, o censo escolar é anual, né? Então eu consigo saber quais professores estão em quais escolas, né, a cada ano. Então eu peguei 2 anos para saber se houve uma mudança, né, nessa lotação dos professores, né? E daí para cada escola eu busquei a posição geográfica ali, né, latitude e longitude, né, para colocar no mapa ali, né, de onde ele saiu para onde ele saiu, né? Então ele chega até esse nível de granularidade, né, da mobilidade do professor, né? Daí para as escolas, né, tem os indicadores do INEP, né, que isso muda, acho que é cada ano também, se não me engano. E uma janela temporal maior. Eu lembro que em 2018 teve uma mudança no código, né, dos professores ali no censo escolar. Então, por isso que eu não cheguei a usar um tempo maior, né? Mas a intenção, né, em trabalhos futuros, né, ter uma janela maior mesmo, né, para saber se existem outros tipos de padrões ali espaciais, né, se mudaram conforme o tempo, se diminuíram, se aumentaram em determinadas regiões, né, para descobrir, né, novos insights aí sobre esse tipo de problema. Ok, então, pessoal, acho que no YouTube não temos mais perguntas. Se vocês quiserem também fazer perguntas aqui aos colegas. Bom, sem mais perguntas, então, agradeço novamente, né, a todos os colegas aqui que apresentaram trabalhos muito interessantes, né, acho que vão resultar aqui em trabalhos bem consistentes, né, para a nossa comunidade. E legal. Valeu então, pessoal. Obrigado, hein? Obrigado, Bruno. Obrigado a Bom todos. dia a todos. Obrigado, gente. Bom dia. Obrigada.